A gente vai para a trilha e a trilha de hoje é na. Eu tô indo pro lado errado, né? Deixa eu voltar aqui. Na Barra de Guaratiba, a gente vai fazer Praia Selvagem. Já dá seu like, se liga aí. Se inscreve, compartilha para todo mundo. E eu vou deixar também aqui um e-mail. Que é também o meu Pix. Se alguém quiser poder aí dar uma colaboração pro canal e também quiser entrar com patrocínios ou parcerias, tá bom? Vem e-mail. Até daqui a pouquinho. Pra me pegar a van. Na van eu filmo mais pra vocês. Vamos que vamos. Trilhas e rumos. Mais uma aventura hoje. Vem com a Dória. Galera, chegamos aqui já na Barra de Guaratiba, ó, visual, lá atrás, praia. Vamos iniciar a trilha, tá? Daqui a gente vai começar a iniciar a trilha. Vamos pra aqui o grupão aqui atrás, ó. Pode pegar sua bandeira também. Aqui pode tudo. Fazendo foto, vou até... Olha só, eu sou caixinha. Então, galera, ó, depois daquela bagunça lá da foto... Depois daquela bagunça lá, a gente vai subir. Vem, vem no final da praia e sobe essa rampa aqui. Que ela vai levar a gente no escadão. É o mesmo caminho pra perto da tartaruga que a gente vai fazer de início. Aí daqui a pouco eu filmo mais pra vocês. Ó, galera, chegamos já aqui na escadaria. Vou mostrar pra vocês, ó. A gente veio de lá, aquela rampa lá ao fundo. Daquilo ali não é o nosso povo ainda. O povo que tá atrás. Ainda tem gente vindo. E aqui continuamos. Até chegar lá naquela placa da Transcarioca, que fomos de novo pra vocês. E, galera, a gente tava lá. A gente tava lá na praia. Subiu, ó. Escada toda. Então a gente vai seguir pra lá. Pra trilha, subir lá, ó. Então, galera, de lá, ó. A gente vai pegar aqui. Subiu. Virou à esquerda, ó. Aqui é sentido telégrafo. A gente vai subir. Quando estiver chegando lá próximo do primeiro ponto, eu continuo filmando pra vocês. Galera subindo. Tô aguardando aqui os últimos. Então, galera, sempre vai pegar na esquerda, ó. Aqui já saímos aqui no caminho de trilha. Mesmo. É selva, galera. E aí é isso. Pra fazer uma trilha dessa, um roteiro desse. Entendeu? Precisa trazer água, trazer um alimento, se alimente certinho e para não passar mal. E depois é só aproveitar. Maravilhas. Ó, galerinha, a gente tá indo pra lá. Vamos fazer o nosso piquenique na Praia do Meio. Bora! Aqui, ó, tem a paradinha das meninas. Vamos pro YouTube, tá, gente? Aqui, ó, tem uma parada pra se refrescar. Sacolés, ó. Normas de conduta. Aproveitem aí. Bati um print, galera, porque eu não vou fazer foto dessa placa, não. Mas bate um print aí pra saber o que pode fazer na área natural. Ok? O povo vindo ali ainda, ó.
pra lá vai pro telégrafo. E a gente vai seguir pra lá, que é pra praia do praia fundo. Praia do meio e praia do inferno. Isso aí na Pedra da Lua. É as praias selvagens. Vamos que vamos. Quando eu chegar na primeira praia, eu filmo de novo pra vocês. Continue aí, galerinha. Aí, galerinha. Quando chegar aqui, vai ter esse formativo aqui. As regras de segurança. Corpo de Bombeiro Militar do RJ. Aí já printam aí, ó. E aí a galerinha vindo ali. Vamos que vamos, que vamos, que vamos. A cara de alegria do povo. Uhul! Vamos que vamos. Preparados? Estão preparados? Para ver esse lugar paradisíaco. Vamos que vamos. No final da trilha tem sempre um paraíso. E esse é o nosso particular. Suamos para chegar até ele, né, meninas? Mas chega, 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 ai, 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 aquela musiquinha. Chegamos, gente. Chegamos, galera. Glória a Deus. Essa é a primeira praia. A galera aí, ó. Tem link compartilhado. Depois a gente vai seguir. A galera, a gente tava aqui, ó, na primeira praia. Foi onde a gente fez o piquenique. Agora há pouco. E agora a gente vai subir, ó. Vai pra praia do lado. Aí tem que atravessar essa rocha imensa. Subindo ali, ó. E quando chegar do outro lado eu filmo de novo pra vocês. Porque não dá pra eu filmar e subir essa rocha aí. Que eu tenho que me segurar. Tá bom? Perigoso. Ó, galerinha. Depois daquela rocha lá, ó. A gente sai aqui. Essa praia. Que é chamada Praia do Inferno. Porque só tem pedra, não tem mar. E o mar bate muito ali, ó. Embaixo. Tanto que é perigoso, a gente não vai descer. E é aqui que faz a foto, ó, na Pedra da Lua, porque ela tem esses moldes ali. A pessoa fica embaixo, tá vendo? E aí aparece só a cabeça lá em cima. Aí daqui a gente vai voltar pra mesma praia que a gente está. Praia Funda e depois vai ser na Praia do Meio. Aí lá eu finalizo com vocês, que aí depois a gente vai voltar pra casa. Aí. Ah, é uma fila imensa. Muita gente hoje que a gente veio. Depois eu vou fazer minhas fotos. Vai ter minhas fotos aí pra vocês. Aí, galera. A gente tava lá no final, ó. Lá no final é a Praia do Inferno, onde tem aquele povo lá no fundo. Lá onde que a gente tava na Pedra da Lua. Aqui onde a gente tava primeiro. Agora a gente voltou. Agora vamos subir por aqui, ó. Pra ir pra Praia do Meio. Que a gente já tá voltando já pra trilha. Daqui a pouco eu filmo mais. E galera, chegamos nesse aqui, ó. Nesse mar do Caribe. Isso aqui é a Praia do Meio. Aí a gente vai pra lá. Lá já tem vídeo, que é a Pedra da Tartaruga. Perigoso. E agora a gente vai tá voltando a trilha, a gente tá indo pra lá. Daqui a pouco eu filmo mais pra vocês. Aqui o bojinho que vem nesse é muito pequeno. Então, galera, a gente vai agora, ó, subir ali. Ali tem uma corda que a gente vai tentar se segurar nela. Entendeu? Aqui a gente é a Praia do Meio. A gente veio de lá. Lá do final, a gente veio por dentro. Uma parte a gente fez na mata, a outra a gente fez por fora. Tirou foto nas pedras, viemos, montamos. Praia do Meio. E agora a gente vai subir aqui, ó, pra sair na trilha de volta. Olha lá, as meninas subindo. Passa a corda entre as pernas! Entre as pernas! Bota assim, a corda no meio!
Aí, galera. Tanto que a gente já subiu. A gente estava lá. Mas depois da mão, nem sei o que, que eu posso indicar. Então, só quando chegar em casa. As criaturinhas, ó. Ó, ó, os animais da floresta. Isso. Espero que tenham gostado aí da trilha, do vídeo de hoje. Continue aí ligadinho, se inscreve, compartilha, dá seu like, comenta, tira suas dúvidas, tá bom? Vou finalizar aqui. Daqui a gente vai seguir pra praia da Barra de Guaratiba, que lá na frente onde eu filmei no começo do ponto final do ônibus. Vou pegar o ônibus e voltar pra casa pra Baixada Fluminense, tá bom? Até a próxima aventura aí, fiquem com Deus, cuidem, que